Olá, pessoal. Olá. Gente, hoje nós vamos abrir 8 caixas da Avon. Avon. September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Rolon, aqui tive. Vou depois fazer um vídeo especial sobre isso daqui, ó. Tina, vê se tá pegando bem pertinho pra mostrar pro pessoal. Gente, dá uma olhada nesse esmalte aqui, ó. Olha isso, ó. Esmalte duro. Tá duro. Duro. E aí, o que que acontece? Você liga pra Avon, faz a reclamação de produto danificado, a Avon não aceita, que não procede, não aceita a reclamação que o produto está uma porcaria. Então é assim que eu tenho que falar. Porque se trocasse, jamais eu iria falar isso. Como não tem troca, é uma porcaria. Porcaria também, daí vai pro lixo. Rolon, essência divertida. Ó, mais porcaria, porque vem tudo duro. O esmalte é bonito, mas uma merda. Ó, o produto é bom, a gente fala. Não presta em falar também. É, lançamento, o desodorante em creme, erva doce e lavanda. E aqui é o Musk Fresh, também lançamento. Aqua Vibe, flor de cerejeira. Aí, gente, deixa eu só fazer um comentário. Aí você vai falar, ah, Robson, mas você sabe que não presta, por que que você comprou? Isso daqui, gente, vem um kit surpresa que tem na Avon. Aí eles mandaram esse negócio aí, esse esmalte. Aqui é o lançamento, desodorante em creme e frutas vermelhas. Deixa eu já sentir. Gostoso. Hidratante corporal da LOL, perfume da LOL, slime, a garrafinha da Minnie, que é também um kit, e o sabonete da LOL. E aqui um copo da Princesa. Mais erva doce e lavanda. Aí são 3 fragrâncias novas. Aqui a gente tem mais Musk Fresh. Aqui mini hidratante, radiância, flor da pele, de 80 ml, mais desodorante em creme e frutas vermelhas, a Aqua Vibe, flor de cerejeira, deixa eu sentir isso aqui. É o mesmo? Não, né? Aqui é um batom mate. E aqui é um esmalte canela. Eu quis abrir literalmente pra ver, ó, esse daqui não, ó. Ó, molinho, ó. Deu pra ver? Não, chega, né? Perto. Chegar. Ó, gente, ó. Abaixa a mão. Ó, esse está bom, porque o anterior, que veio também na minha caixa, eu reclamei desse esmalte, a cor feia. E o esmalte estava seco e pela metade. Mas mesmo assim ainda vem o esmalte. Então assim, não adianta nem eu reclamar, porque a Avon não está acarretando a reclamação do produto com defeito. Se está seco, para mim é defeito.
A não ser que estão lançando um esmalte seco e não me avisaram ainda. Então, é isso daí, gente. Beijo pra vocês e até o próximo. Tchau.